Aos 11 anos, a gente tinha que fazer uma apresentação na escola, aquelas apresentações de final de ano. E ali eu vi uma oportunidade. Eu tinha certeza que eu era apaixonada por um coleguinha. Eu ficava envergonhada, vermelha, e sonhava em dar meu primeiro beijo nele. Então, eu acho que eu era realmente apaixonada por ele. E aí eu resolvi escrever o roteiro de uma peça teatral, aonde eram adolescentes que tinham aventuras e que havia uma menina mais humilde e que, no final, acabaria ficando com o boy mais descolado da turma. Enredo super original, no caso, eu e ele. E, para minha grande alegria, o enredo foi aprovado. Maravilha! Fomos para os ensaios. No primeiro ensaio, uma colega se atravessou e pegou o papel de protagonista. E eu fiquei olhando, até hoje, aquela história acontecer. Eu fiquei furiosa, muito indignada, com ela, mas comigo. Por que eu abri mão da minha história? Por que eu deixei que alguém ocupasse o meu lugar? Nessa mesma época, eu comecei a ter consciência de que casais eram diferentes, de que existiam basicamente dois tipos de casais. Aqueles casais que eram felizes, bem-humorados, e que o amor parecia transbordar entre eles. E um outro tipo de casal, aonde as agressões, as ofensas e o ódio parecia imperar. Uma realidade que eu vivia com os meus pais em casa. E eu comecei a me perguntar por que pessoas que aparentemente não gostam umas das outras ficam juntas. Por que a gente tem esse tipo de atitude? Por que a gente faz o que faz? E essas questões foram me acompanhando ao longo do meu crescimento e acabaram me levando para um caminho natural, que foi escolher a psicologia e a psicanálise como uma forma de entender, mas muito mais do que isso, como uma forma de ajudar as pessoas a fazerem melhores escolhas. Ninguém merece ter vidas ruins, era isso que eu pensava. E eu encontrei na profissão, uma das minhas paixões é essa, é de tentar ajudar as pessoas a que as suas escolhas sejam mais interessantes, sejam mais agradáveis, sejam mais saudáveis para elas, para os filhos, para quem está ao redor. Por mais de 2 décadas, eu venho colecionando histórias de pessoas com os seus conflitos, com os seus sofrimentos, com as suas superações. Mas, especificamente, nos últimos 15 anos, até como um hobby, até como um interesse pessoal, eu comecei a colecionar histórias. Histórias do primeiro encontro das pessoas. Daquele momento que um casal, sempre tem o dia 1, né? Sempre tem o momento inaugural, o que conecta as pessoas. E eu passei a escutar e a escrever essas histórias. E eu quero compartilhar uma história com vocês. A história de João e Clara. João, um profissional super competente, 40 anos, divorciado, estava lá no seu aplicativo de relacionamento, olhando aquele cardápio infindável de possibilidades, e, de repente, se depara com Clara e deu um curtir. Clara, quilômetros distante dali, já tinha recebido várias curtidas, né, e selecionou o João, curtiu de volta. Os dois, naquele mesmo dia, resolveram marcar um encontro e foram às cegas para um encontro. Marcaram num bar super badalado. Clara,
35 anos, profissional super competente também e também divorciado. Foram para o bar. João chegou antes para tomar uma cervejinha e dar aquela relaxada básica, quando ele vê Clara entrando. E aí ele sentiu uma emoção assim um pouquinho diferente e pensou, acertei na escolha. E Clara foi até a mesa e eles começaram a conversar. E aquilo foi rolando, aquilo foi tendo uma atração maior. Clara foi se sentindo atraída pela inteligência, pelo humor e pela provocação dele. E ela pensou, tem alguma coisa diferente nesse cara também. E o papo foi rolando, o bar foi bombando cada vez mais. E teve um momento, uma fração de segundos, em que o olhar dos dois se cruzou e foi como se só eles estivessem naquele lugar. Isso já aconteceu com vocês? Aquele momento que a gente sente que vai rolar. E rolou. E João e Clara ficaram naquele encontro, a atração foi crescendo, foram tendo outros encontros, encontros em que eles queriam só ficar entre eles, só os dois. E aí começou a acontecer uma outra coisa com eles. Eles foram tendo cada vez vontade mais de ficar juntos. Quando eles pensavam um no outro, mão suava, rosto ficava vermelho, coração pulsava, outras partes do corpo pulsava também. E aí, o que aconteceu? Eles estavam apaixonados. E quem já se apaixonou sabe como é isso. A gente quer ficar grudado, a gente quer ficar colado com a pessoa. Mas, ainda bem que existem outras coisas na vida que não só a paixão, senão a humanidade nem existiria. E o que começou a acontecer com João e Clara foi que, entre um encontro apaixonado e outro, eles foram mandando mensagem, se interessando pela vida um do outro, fazendo elogios entre eles, e aí eles entraram num outro registro. Eles começaram a se amar. O amor é como uma ponte entre um momento de paixão e outro. Uma ponte que um de cada lado constrói diariamente, com interesse, com elogio, com positividade. E isso aconteceu com João e Clara. Hoje, eles têm dois filhos, dois dogs, um projeto de vida juntos. Se a vida deles vai continuar assim, nessa construção, a gente não sabe. Eles não têm garantias. Amor não é um lugar de garantia. Ou é? Essa história não é do João e da Clara. Essa podia ser uma história de cada um de nós. É uma história de pessoas que, mesmo tendo passado por situações difíceis, mesmo tendo tido o coração machucado, porque eles vinham de outros relacionamentos, ainda assim, eles resolveram se entregar para uma paixão e construir um amor. Nós temos, na nossa cultura e no nosso mapa psicológico, a ideia de que alguém vai nos suprir, que a gente vai encontrar o par ideal, que a gente vai encontrar o menino no cavalo branco e a mulher perfeita, que a gente não vai se frustrar, que os relacionamentos vão ser como aquele comercial de margarina. Então, a gente idealiza. Vou contar a história de Maria para vocês. Maria era uma profissional super plugada, conectadíssima, independente, que rompeu um relacionamento de longa data. E ela, imediatamente, já saiu pronta para se relacionar com outras pessoas. Isso era o que ela dizia. Ela ia a baladas, não se negava a conhecer absolutamente ninguém. Na prática, o que acontecia era que ela dizia, um era alto demais, tinha dinheiro de menos, era gordo, era magro, era muito intelectual, não tinha diploma. Ou seja, Maria encontrava
infindáveis desculpas, porque, na verdade, ela não tinha genuinamente se aberto para um relacionamento. Isso se passaram 10 anos. E foi só quando ela fez uma retrospectiva, foi quando ela pôde olhar para dentro dela, para valer, e quando ela decidiu, de fato, que ela estava aberta, foi só aí que ela conheceu o Dom Juan, numa festa fantasia. O amor da vida dela até hoje. Só nesses momentos é que a gente consegue se entregar para valer. Ouvindo centenas de histórias, estudando, eu gostaria de compartilhar com vocês algumas conclusões. A primeira delas é que a gente se conecta sempre pelo olhar, invariavelmente. Esse momento em que ninguém explica, nem a neurociência vai explicar até hoje, de uma forma completa. É aquilo que ainda tem uma dose de humanidade, de magia, e que a gente sente que ali pode se entregar. A segunda conclusão é que, em muitos momentos, a gente tem que romper com paixões nocivas. Porque, na contabilidade geral, a gente tem que, todo dia, ainda escolher aquela pessoa com a qual a gente acorda do lado. Bem, não todo dia, né? Mas, no saldo final, a gente precisa ter mais dias em que a gente diz: quero estar contigo de novo. Senão, a gente tem que romper com histórias que são nocivas. Nós nos apaixonamos, muitas vezes, por situações ruins, por pessoas que não nos fazem bem naquele momento. A terceira conclusão é de que a gente precisa ressignificar feridas. As histórias que aconteceram ruins com cada um de vocês, com cada um de nós, essas histórias não podem ser reescritas. Não tem como a gente esquecer. Mas a gente pode dar um sentido diferente. E isso é tarefa nossa. Por que é que a gente vai carregar uma vida inteira uma ferida? Seja ela da ordem que for, seja de casais, seja da nossa história pessoal. Entre um amor ideal de margarina, de mídia social, de tudo perfeito, e não ter relacionamento nenhum, seja por medo ou seja por escolha, a gente pode escolher o amor possível, imperfeito, cheio de problemas, mas aquele em que a gente cresce junto, aquele em que a gente pode se doar e receber, ainda assim, uma dose de amor. A última conclusão é que os casais mais felizes são aqueles que não economizam tempo, elogios, bom humor e sexo entre eles. Certo? Economiza um pouco de dinheiro, que é para poder fazer tudo isso ficar muito bem e muito bacana entre a gente. Quando eu estava preparando o final dessa fala, eu não consegui. Eu sofria o tempo inteiro. E, por mais que eu escrevesse, reescrevesse, estudasse, pensasse, eu não conseguia encerrar de uma forma que eu pudesse transmitir aquilo que eu queria falar. Eu me atrapalhava. E aí eu entendi que isso tem a ver com os relacionamentos e que as histórias, quando são boas, a gente não quer botar um ponto final. Mas ciclos acabam, pessoas passam pela nossa vida. Então, é fundamental que a gente consiga saber o momento de encerrar. Mas é muito importante que a gente saiba que o amor é uma decisão. E que a gente pode decidir não se sabotar.
A gente pode decidir dividir a vida com alguém. A gente pode ter escolhas que sejam saudáveis para nós. Não se trata de ter um relacionamento perfeito. Se trata de se dar o direito de poder ter uma vida mais humana. Se trata de ter o direito de que a gente possa se entregar num campo de confiança. Eu desejo que vocês, assim como eu, se algum de vocês precisa fazer um exercício diário de se lembrar do amor próprio, de um respeito a si, de um respeito ao outro, de um carinho, eu desejo que vocês possam se entregar a paixões boas e que vocês possam construir todos os amores possíveis que passarem na vida de vocês. Do meu coração, para o coração de vocês, meu muito obrigada.